A dublagem desse jogo é maravilhosa, mano. Assim, a gente fala de por meme da dublagem dos consoles e tal, mas a dublagem era realmente boa, velho. Olha lá, eu falei que ele ia vir agora. Ai, essa polvinha. Eu vou dar o um gostinho dela me chutar que nem uma condenada, vai. Vou deixar ela fazer isso. Vamos lá, minha querida. Bom, a pomba pistola a gente vai defender no mesmo lugar aqui, velho. Quanto de vida que ela tem mesmo? 9.200. Vou precisar de todos os antigrandes existentes disponíveis aqui para bater nela. Vamos lá. Aí vem ela com sua pedra Ogã, do qual ela canalizará a divindade para se tornar uma criatura. E o olho dela é aqui, tá, gente? É um polvo. Tem uns demônios do pântano aqui, cara. Como eu vou derrubar essa porra agora? Preparem-se, ainda não acabou. Maluco, se eu fosse um esquema escravo e vivesse um bicho desse chegando perto de mim, eu já tinha saído correndo há muito tempo. Atira! Atira! Acerrar tudo. Mate antes que se reproduza. Bom, a vida tá caindo na medida do possível. Ó, a máquina tá esperta pra evitar ser flanqueada, viu? Falar pra vocês. Tô surpreso, velho. Tá reagindo rápido aqui. Não tava assim antes. Eu posso morrer, mas levarei o povo comigo. Se eu fosse um esquema escravo bem alimentado, cara, ainda assim eu acho que foi correr. Porque polvo gigante não dá, né? Esse goblinzinho com magia de profundeza está arrebentando também. Pega aqui o cara, bicho. Caiu. Sumiu o polvinho. Ah,
Foda esse bagulho aqui, ó. Essa facção dos Fimer tem isso aqui em quase toda unidade, essas brumas. É tipo uma fumaça que envolve eles. Tem até na lore isso daí. Aí eles têm muita resistência de projétil. Por isso que ela demorou muito pra morrer até. Aí fodeu. Criaturas do pântano. Cadê meu grupo de antigrandes? Chega aqui. Esse ainda tem regeneração, esse é mais difícil ainda de matar. Se for um skin escravo cheirado de pedra dimensional, aí eu acho que o meu senso de medo vai estar meio alterado também, né? Sei lá. Vai chegar essa galera aqui pra poder invocar mais rato. Eu queria muito matar o mago, se possível. Aqui. Logo vai acabar a batalha, deixa eu invocar esses ratos. Puta, ainda chegou aquele inabalável lá. Vixe, isso aqui realmente não tem como. É, tá vendo mais um Fianna Fin ali, que é complicado também. E um outro polvo, só que é um monstro da facção. Esse aqui já era, tem como não, mano. E alguém tem magia de fogo também, acabei de tomar uma pedra flamejante. O Fimer deu uma nefase de fogo, socorro. Pelo menos o povo caiu. Oh, the humanity! Chega ali! Calma, ainda tem uma martaiada, ela vai mudar o jogo. Acabou. Lutaram bravamente, ratinhos, mas realmente o negócio não dava. Logo os portões caídos ainda, só porque eu ia fazer o negócio de teleporte depois. Meta cruel de produção. Ninguém se importa quando os skins escravos morrem trabalhando. Afinal, o fornecimento deles nunca vai acabar. Crescimento mais 10, manutenção menos 5% para skins escravos e ratos gigantes. Até uma do fim disponível. Tá. Sorcerer, inventor. Yes, yes. I will. Ah, legal saber que tá funcionando esse mod, hein? Já que, né, a DLC fez o desfavor de não colocar um herói lendário para orar lendário. Um herói melee pra Katai, né? Eu já coloquei na coletânea aí dois heróis melees pra Katai.
Que é o senhor dos portões do bastião. E esse aqui que é o oficial de Jade, velho. Simplesmente a comunidade trabalhando mais, como sempre. Vamos ir pra cá que o negócio tá louco, velho. A situação está tensa e dramática. Rapaz, o que é isso, velho? Infantaria de Mangual. Carregadores do Fumo Imaculado. Tá certo. Don't disappoint Mimi. Don't disappoint Mimi. Where's my Doom Racket? É, o Tarox tá vivo ainda, tô recrutando a tropa dele, velho. Tá lá, firme e forte. Seria bom levar uns dois Shock Wretch desse aqui, velho. O nosso jovem lá embaixo. Quais que level 3 para liberar os Ogros Roedor de armadura, velho? Monte de sucata. Monte de sucata contém os itens mais valiosos recuperados das coisas homens, coisas elfos e coisas barbudas do mundo inferior. Talvez te compense já pegar essa arma de 3.900. Mas essa reposição e esses bônus de relação aqui seria muito bom. Cidadela Soturno, esqueceu minha amiga. Ó, Morathi, esqueceu minha amiga. Nossa. De inimigos para amigos, vambora. Acordo comercial com a Morathi. Importante que eu consiga ali continuar pegando dinheiro dela. É, Morath, após sentir um cheiro estranho vindo debaixo das ruas da cidade antiga de Quintex, decidiu optar pela paz. É, mas se você parar pra pensar, faz todo sentido a gente fazer acordo comercial com ela, porque, tipo, imagina o cheiro que deve exalar da cidade dela ali, velho, por razões óbvias. Aqui é uma facção perita em químicos, né? Então a gente pode vender incenso pra ela, a gente pode vender vela com aromatizante. Então faz todo sentido de ser amigo comercial dela, né? É, como ele tá no verde, velho. Nada que uma subterrópolis e segurar a expansão aqui não tenha resolvido. Pô, queria tanto que aquele mod de poder vassalizar todo mundo tivesse funcionando. Mas eu fui procurar antes de começar essa campanha aqui, o autor do mod falou que não vai mais fazer mod pro Warhammer 3 pelas últimas polêmicas que teve no Warhammer e por um caso de assédio que teve na empresa que não foi resolvido também da Creative Assembly. Ué, então tá bom, né? Tem que achar outra pessoa que fez esse mod agora.
É, eu também não tava sabendo, não. Eu vi só na página desse mod, velho. Até vou abrir aqui pra vocês verem depois. XT, a mãe rato. A mãe rato, a matriarca rato mais inchada de todo o reino Skaven. Subindo de nível numa região com uma construção de procriação. Alimento gerado mais um, manutenção reduzida a menos 10% para Skaven escravos e rapaiadas. Pô, aí tá afetando minha renda, viu, produção? Não estou gostando. Harness the power of a nation. This way, way. Chegando para botar a ordem aqui. What? Hold one command. Falei a pica, mas eu vou lutar mesmo assim, porque senão vai morrer gente pra caramba. Não sei como é que é. Eu acho que eu já tô com esse seguidor. Aqui pô, sozinho no cara lá de cima. Mas deixa eu ver. Exclusivo, será que é só o tem stab? Pode colocar? É, não sei como equipar tal coisa. Talvez seja de outro clã Skaven pequeno, então ele tá aparecendo um negócio aqui, velho. Sei lá. Na real, eu não consigo equipar nada. Não estou conseguindo equipar os itens do cara. Armadura vai, auxiliar, eu consigo tirar, não consigo colocar. Da hora a vida. Não consigo equipar. Sei lá por quê, né? É, fui nerfado ao vivaço. Foi exatamente isso, velho. Exatamente isso. Bloody whiskers. Estão prontos para ver o conceito de estratégia? Esse é o exército mais fodão lá, né? É. Que tá com o mago e com o polvão. Segura o povo.
Prende todo mundo, projete na cara de todo mundo. Não consigo ver nada. Agora você vai estar lá na frente. Prende todo mundo. Dano em todo mundo. Vira Globardeiro. Quero aumentar meus totó com polvo, né? Acertei todos os tiros na mesma unidade. Esse era o Wizard Elite que ela tinha. Tá, só pegar de volta aqui. Agora que o elemento tá positivo, vou até deixar o decreto de crescimento aqui. Pra dar uma força e deixar level 5 logo. Quebra-ossos. O quebra-ossos é uma raça especial de ogro roedor selecionada para levar o Senhor da Guerra Esquema à batalha através de uma plataforma amarrada em seu corpo. Será que agora eu consigo equipar o auxiliar? Não, ué, não sei o que está acontecendo. Tá meio estranho o negócio. Tá aqui, vamos buffar os monstros, né? Com elixir mutagênico. As poções com infusão de pedras dimensionais transmogrificam as cobaias um tanto inocentes. Pelo menos as que sobrevivem ao processo se tornam melhores e mais fortes. Então vai dar mais 10 de armadura, mais 5 de liderança, mais 10% de resistência física para todos os monstrinhos. E aqui, fique ou morra, tiranos e senhores cujas palavras são lei. É, profere esse pavoroso comando para impedir que suas tropas fujam, que vai dar, além de liderança, defesa corpo a corpo. Chieftains to me! My idea, I agree. More than 30. Yes, yes. Skaven Warlord! Põe uma guarniçãozinha aqui, velho.
life is his cheap. Skitterleap. Meet up here. Pois aqui, vai. Armaria. Por razões de logística, os clãs Skaven têm depósitos de suas armas mais eficazes e confiáveis que são trancados com cadeados arcanos para desbloquear a tecnologia do planos voláveis? Voláteis. E a função de sinos. Nas funções berrantes, os profetas cinzas ordenam que seus ferreiros dimensionais e escravos criem os vicinos do rato chifrudo. E, na real, antes de eu construir esse daqui, vou fazer a bagaça da Trama do Fim. E aí eu vou mandar lá para Nagaronde para pegar Din-Din. Where's my Doom Rocket? É isso aí mesmo, Gabenon. Só que é um bagulho que aconteceu ano passado, é que eu descobri isso aí só porque eu fui procurar um mod e tava escrito na descrição do mod que o cara parou de fazer mod por causa dessa acusação. Ah, o que tiver dando mais dinheiro, Hagraef, Nagaronde, qualquer um eu tô feliz. Eu vou colocar a construção pra se expandir lá. E aí, forte no sumidão, tranquilo? Ué. Cadê o exército que tava aqui, velho? Por favor, pega emboscada. Ai, que cacete! Se pegasse emboscada, eu tinha matado, velho. Horror da ninhada. Aos mais eminentes senhores da guerra, o clã mofoso oferece um pouco voluntaria aos ratos doentes mais gordos para que eles auxiliem na carnificina sanguinária. Agora não vai ter dinheiro para colocar o negócio aqui. Caralho, aprende 3 idiomas. Por que você precisa aprender 3 idiomas? Don't disappoint me. The doom comes. Techno magic.
Vamos buffar também a infantaria? Eu já buffei aqui. É, aqui não. Monte Shibata. Os comandantes mais sábios são muito amigos da Shibata, pois ela vai muito além de uma ferramenta motivacional para encorajar disciplina e bom comportamento. Liderança mais 5, ataque corpo a corpo mais 5, resistência a projéteis mais 15%, a esquiva escravos, a rataiada e praga tempestuosa e todas as outras que estão aqui embaixo, que são de clãs diferentes. Faz especiaria de novo, né? Que acho que deve ter sido por isso que deu uma caída também. Oficina do Armeiro. Alguns artífices escrevem sabem esculpir e os senhores de guerra às vezes os patrocinam para poder vender o serviço e lucrar às custas deles. Agora tá louquinho pedindo paz, né? Que isso, o cara faz federal e estuda de verdade, velho. Caramba, um caso em 1 milhão aí. Surpreendentemente. Caso de vitória de federal aí. Ah, eu já vi um monte de foto dessa UFRJ aí, vídeo da parte interna dela, uma desgraça, pô. A UFRJ, a UFF que tinha também no Rio, que tem no Rio de Janeiro também, pelo amor de Deus. O bagulho parece um presídio, velho. Federal no geral, né? Ai, meu Deus, eu não tenho um segundo de paz, amigos. Eu não tenho um segundo de paz aqui. Garganta da Rocha de Gelo. Nossa, pior que ela veio com bonde pesadíssimo aqui, né, velho? Eu vou tentar defender só pra machucar um pouco, velho. Tá doido isso aqui ficar aqui. Tentar defender esse ponto aqui. O foda é a quantidade de arqueiro, né, velho? Mano, tem arqueiro pra um caralho ali, velho. Talvez uma torre de 1.400 aqui, outra de 500 aqui. Pra segurar esse reforço e tentar machucar o máximo possível, que as irmãs Crepúsculo vai vir daqui, né? Aí aqui a gente pega a cover pra acertar os caras. Corredores noturnos de fundaeiras. Acho que vocês podem ficar. Na real, não sei, hein? Fica aqui por hora, eu vejo o que faço com vocês, porque eu tô mais preocupado com o reforço. E a ideia é machucar o máximo possível aqui, né? Acho que até dizer chega aqui, mas vambora. Vai que é tua, catapulta. Ó, uma catapulta de globardeiro, velho. Não dá dano nenhum. Acertou tudo e não deu nada de dano. Deu menos dano que um globardeiro tirando.
Nossa, mas também o tiro espalha muito, olha. Vixi. Espancar essas águias aqui. E lá vem as irmãs. No dragão ainda. Meu Deus, é muita gente. Até que o major principal vai ser um saco brigar com esse Eita, começou as flechas dos cornos. Dá volta pra cá. Essas águias pelo menos, né? Pô, achei bem decepcionante essa catapulta, tava com uma expectativa. Garra peste normal é mil vezes melhor. Já Elvis. Rick and Rock!
Derrubar ele pelo menos, por favor. É que demora que vocês fazem pra virar mira. Meu Deus do céu, cara. Que agonia que me dá isso. A saga já tá lá na outra cidade já. Deixa quieto. Eu não sei como é que eu vou ganhar essa galera. Eu não tenho renda pra fazer um exército pra isso. Só pegando emboscada, velho. Se pegar emboscada e o exército deles é inútil. Eu acho que acabei de fazer a guarnição ali, velho. Falei, não, vou botar a guarnição aqui no que. Uma hora vai ser atacado. É, acho que ele tirou a aliança. Então acho que o Tauroc me. Que me sacaneou mesmo. É foda, viu? Tomar um game over de leve na campanha, né? Porque eu não consegui até. Hoje eu não consegui andar nada aqui, velho. Desde que eu comecei a jogar, eu tô no mesmo lugar. Só indo ali e voltando ali. Indo ali e vai pra lá. Isso aqui. Olha, o Taurox realmente me traiu. Taurox. Como você pôde, cara? Por que você fez isso comigo, velho? A gente tinha um lance junto, cara. Fora da lei, há boatos escandalosos envolvendo os intendentes desse exército. Segundo dizem, eles estão distribuindo as piores armas e armaduras e guardando as melhores para si. Fora isso, mingam as rações e ainda por cima zombam os sussurros do grande rato chifrudo. As tropas estão fugindo ao controle e está cada vez mais caro subornar novos recrutas. A liderança do exército caiu e o custo de recrutamento aumentou. Aí me quebrou. Eu vou deixar o exército do Zoom cuidando aqui embaixo. Vou subir com o principal. Nossa, eu subjugaria muito fácil essa facção do povo para me servir. Véio. Com tranquilidade. Pena que não dá. Tá disposto a pagar 5 mil pela paz? Bom, de fato a... As Irmãs Crepúsculo é um perigo muito mais imediato que você. Vou deixar essa passar, vai. Depois a gente se entende qualquer coisa. Agora. Cara, eu não posso perder essa cidade aqui não, velho. Essa cidade tá muito level alto pra perder. Nem essa aqui de cima, de preferência. Mimi.
pô. Mata a bruxa tá dando 2000, velho. Vou fazer um negócio aqui. Os esfoladores seria essencial pra brigar com a Elfa da Floresta. Mas como que eu vou manter, velho? Simplesmente não tem dinheiro, velho. Esse aqui também seria muito bom para brigar contra os arqueiros deles, por causa do alcance aumentado. Também para sniper os voadores que eles têm, as águias, essas coisas aqui. Pior que não, ele quebrou a aliança. Nem se oferecer entrar na guerra para ele aqui. Duas guerras por uma ele não aceita também. Pô, essa máquina é embaçada, viu? Fear my malice. I'm told ruination. Eu tô perdendo a relação com o It. Nossa, me quebraram. Eu não consegui andar nada hoje, velho. Muito triste, velho. You're in my optics. Acho que eu vou ter que fazer. Ai, na real, eu precisava do level 5, eu faria o negócio de aumentar a renda, pra tentar sobreviver mais aqui. Isso aqui só aumenta 10 se eu melhorar. É que iria meu dinheiro inteiro também melhorar, não vai compensar. A situação é muito tensa e dramática. Nossa, também tava prestes a terminar um negócio que é liberar os ogros de armadura lá. Ah. Aí vai vir o Yuan Bowl daqui a pouco também. Oh, meu Deus. Mas apesar de eu estar reclamando muito, campanhas com facções pequenas é legal por isso, velho. Porque todo mundo vai te matar, velho. Todo mundo é mais forte que você, dependendo. Na campanha tem um desafio muito maior, velho. Ai ai. Sizzle Scorch. Night Runner. Dar o exemplo. Se quer que faça um serviço direito, melhor é matar quem fez errado para os demais aprenderem. Liderança mais 3. Miserável é um gênio. The doom comes. Gorgeous. Cunning scheming. Move your tails. Reveal a warp stone. Aqui vai cair 100% se eles atacarem, porque não dá nem pra fazer a construção de guarnição, não existe.
Não aparece que sei lá por que na linha de defesa. I know, no pet. Where's my Doom Racket? É, o bagulho é a regra, né, velho? Enche de skin escrava essa porra aí, foda-se. Vamos transformar skin escrava nas lendas. As lendas que salvarão essa facção da destruição iminente. Acho que eu tenho... Ah, mas eu vou ficar caindo negativo se eu pegar o RGBT nomado. O sniper custa 325. Não tem esse dinheiro. Não, mas essa bomba aqui é só para terremoto, né? Eu, na real, vou fazer um laboratório demonologista para roubar a renda dela, velho. Ela tá ganhando 2.600 na floresta. Aí com isso vou me sustentar pra brigar com ela. Só precisava que esse exército aqui viesse pra cima sozinho. Aí dá pra ir buscar bonito. Lord of Fear. Our Dread King, pô, esse grupo comercial vai me salvar, velho. Sei que muita gente odeia, mas... qualquer acordo, eu tô muito feliz. Itching for fresh battle. Não compensa explodir, véio. Vai cair só um nível da cidade e já tá tipo, a guarnição tá com 11 ali. Meu problema atual mesmo é renda, tem que roubar dinheiro dela, véio. É o melhor caminho. É, o Wiktion é o único que consegue fazer a bomba dimensional embaixo da cidade. Mas assim, essa facção deveria ter uma coisa parecida, porque ela é um tipo um subclã do clã esquisito, né? O clã esquisito é um clã maior sobre tecnologia e essas coisas, e o clã Virit, que é um dos clãs menores de Skaven, que tá na mesma pegada ali, só que focado no gás, né? Então, ele poderia ter uma coisa parecida, mas eu olhei, ele só tem onde invocar exército. Nossa, 25% de chance de emboscada, que isso? I say they move. Run, fools. Strike when I say. Where hook stone blast walls. Não, isso não ajuda em nada. O bagulho que eu quero aqui é esse daqui, ó. Pra pegar din-din. Aí vou esconder o negócio e vou construir. O que dá envio de vanguarda pra todos os meus exércitos. Assim eu posso aparecer na frente dos arqueiros deles. É a play. Enquanto isso, o Zoom vai subindo aqui também pra participar. Que a gente só para agora com aquela floresta cair, velho. Life is cheap.
Inabalável, ganha surto psicótico e resistência física. Interessante isso daí, hein? Inclusive... Tá esquecendo de trocar já. E o outro ganha surto psicótico, ganha ataque corpo a corpo, perde defesa corpo a corpo, mas ganha força da arma. Bom, se vocês matarem o inimigo, vocês não precisam tancar, né? Eu acho que esse aqui é melhor. Porque você ganha bônus aqui. Cadê? Espreitar, causar medo e aumentar a força da arma já também. Então, se aumentar ainda mais a força da arma de vocês, vocês vão ficar bem mais danudo. E dá pra demolir muita coisa com isso. O corpo a corpo de vocês é muito baixo também, né? 28, vocês não acertam quase nada. Mas agora vocês vão tomar dano de qualquer coisa também. Mas, se apegar o dano, vai doer bastante aí. Ou não também, né? Be quick. 13th the envoy. Serene Nestra. Tempestuous Araha. Não dá pra contar muito que eu vou tankar as flechas, né? Então é melhor dar dano se a gente conseguir. Mas eu ainda deixei os status daquela tropa muito baixo. A Rataela sem melhoria nenhuma dá 23 de dano de arma. Sei lá. Estou jogando com Skavens. As irmãs não morderam a bait. Cheiro de lealdade, esse indivíduo continua leal. Isso, leal até demais, muito. Deve estar planejando e tramando algo, só pode. Mas o que fazer, fazer? Garantir lealdade arrancando o olho. Prometer pedra dimensional para inalar. Mijar nele, sempre uma opção válida. Bom, né? Marca o senhor de guerra com o vosso cheiro. Mande ele vir aqui e mija nele. É sempre a melhor opção. Odor do Suzerano. Quem ousa questionar aquele que carrega o odor do Suzerano? Obtive um dilema de lealdade. Controle mais 3 na vez local. Corrupção menos 5. Efeito da hora de liderança mais 10. Intimação da hora de liderança mais 25%. I told ruination. It will cost you, you. I order. Scurry, move. Skitalip. Vamos ver se a gente pega a bait aqui. É melhor os negócios de crescimento aqui pra conseguir botar level 5 logo essa cidade, velho. Então eu comecei a jogar com a melhor facção do jogo, igual você me ensinou, os elfos, obviamente, ah meu Deus. Brigos anões, é duro viver de artilharia, hein? Ah, mas é assim que tem que jogar mesmo. A artilharia é sua força.
Aumenta aqui pra roubar mais 300 da renda deles. Ah, você pegou a campanha mais difícil dos anões, velho, do Belegar. Isso aí realmente é difícil, velho. Até pra quem sabe jogar. When do we fight? Only when necessary. Pega a do Ungrim pra você jogar, você vai gostar de jogar com ele. O cara do Moicano Vermelho. Ah, minha emboscada falhou, velho. A Bretônia? A Bretônia é focada em cavalaria. É, não, eles têm dano mágico os cavaleiros, mas não é um cavaleiro mágico, assim. É mais a arma. Interceptação nas raízes. O Adora iria atacar, mas tinha que ser um outro exército para ter interceptado. É, agora o cara veio com os dois exércitos para me atacar. Situação aí, meus amigos. Cara. Vamos lá, né? Tudo ou nada aqui agora. Se a emboscada tivesse pegado, teria sido tão perfeito. 2 minutos. Yes, yes.
Um pouco sério aqui, eu queria começar a campanha depois dessa batalha. Só um pouquinho. Pega Totó, pega Totó, vai! Aparentemente bufar o ataque corpo a corpo deles adiantou, porque eles estão moendo aqui uma guerreira elegante pra eles. Mais um ratinho. Sai da frente agora, que agora eles estão muito fodidos agora. Tem muita gente chegando perto dos arqueiros de vocês. Já acabou. Apesar que o Elf perdeu quando a batalha tá nesse ponto aqui, velho. Todo mundo chegando nos arqueiros. Agora acabou. Tem dragãozinho pra derrubar aqui agora, dá licença. Revenge! Just get the enemy!
so, yes! The warlords will reward me, me! Get over here! Eu joguei pra ele até elas desistir aqui, velho. De tomar tanto stun aqui. Eu tava focando nelas até agora, mas agora. Desce esse dragão aí, filho. Nossa, o Clarat matou pra caralho agora, viu? Gostei dele bufado. Meteram o pé. Vou derrubar uma árvore ali. E uma heroína aqui. Boa, mandou o chefe pra lá, é isso aí, Marco. Aquele ente grande vai arrebentar esse bichinho aí, velho. Matar esse carinha aqui vai ser bom, hein? Esse tanto de debuff. Rapaz, acho que eu já tive minha cota de Elf da Floresta do ano aqui. Olha, se tem uma combinação que eu realmente odeio de fazer, é jogar de Skaven contra Elf da Floresta. Não gosto, odeio jogar de Skaven, não gosto de Elf da Floresta, olha... Não é à toa que eu não tava nem falando aqui, velho. Ainda mais um Skaven diferenciado, né?